Fala galera, beleza? Golzinho quadrado aqui, ó. AP injetado com a injeção do Gol Bola aí, já tá funcionando belezinha. Já tô acertando aqui os fios aqui, ó. Fazendo a ligação certinha, acomodando eles aí certinho, mas já tá tudo no esquema aqui. Sensor de temperatura do painel não tá marcando legal, entendeu? Mas é isso aí, ó. O carro já tá funcionando. Vamos dar uma partida. Tá funcionando ali os ponteiros de combustível e temperatura. De temperatura é que tá fora. Mas a gente vai dar uma partida aqui, ó. Bomba aciona, luz do óleo ali piscando, da bateria vai apagar, ó. Dei uma acelerada aqui para apagar porque ficou muito tempo parado aqui. Dá uma lubrificada ali no alternador, tal, tudo certinho, mas o carro já tá funcionando belezinha aqui, ó. Só uns pequenos detalhes aqui, ó. Pra arrumar aqui, acertar a fiação. Parte elétrica também já tá funcionando belezinha. É isso aí. A iluminação dele já tá toda funcionando aqui. Só falta encaixar as lâmpadas ali agora nos lugares ali. Mas é isso aí, o carro já tá funcionando belezinha aqui com a injeção do Gol Bola. Valeu? Só pra mostrar um pouquinho aqui. Até a próxima.